já. Eu me afogo em sol. Caminho do Brasil, Camila Queiroz, Alisson. Boa, Brasil. Natanzinho, Zabaqueiro, João Gomes, Daniel. E plateia de hoje? Muito bem, muito obrigado. Ô, Vanessa, você e a Camila, eu até meio complicante. Não é? Eu vi que foi de Vanessa, você é minha madrinha escola, de casamento, né? Gente. É, tipo escola mesmo, assim. É, eu sou madrinha de casamento, essa princesa. Eu amo Camila. Camila é minha amiga. É, ele colocou a gente longe, só a gente ia ficar conversando. Agora vocês fizeram uma novela juntos. Fizemos Pega-Pega. Fizemos, 2017. Vocês começaram a se pegar, assim. Casualmente. Mas era, a gente foi muito feliz nessa novela, fizemos grandes amigos, a gente tem um grupo até hoje, o povo fala o tempo inteiro no grupo, né, Camila? Eu acho que eu nunca vi um elenco tão unido na minha vida. É, o elenco todo de Pega-Pega ficou junto do início ao fim, pós-fim, estamos hoje 5 anos depois ainda, a gente então, pode se grupo ver. De WhatsApp. Grupo de WhatsApp. A gente comemora todos os aniversários, né? Muito bem. Bom, a gente estava falando de professores no outro segmento. E o João, ele tem uma história. Uma outra vez que veio aqui, ele falou muito a respeito de leitura, né, João? Então eu queria saber se na escola você teve esse incentivo da leitura. Acho que o meu maior incentivo foi minha mãe, né? Porque, tipo assim, minha mãe trabalhou muito tempo de empregada na casa de um juiz lá da cidade. E aí, tipo assim, ela via que ele era um cara muito culto, um cara que, tipo assim, de se inspirar mesmo, que ela queria que eu fosse, que o filho dela fosse assim. E aí ela viu os livros lá e ela, vou botar pro meu filho ler que nem ele. E aí, tipo assim, minha mãe sempre levava livro, quadrinho, algumas coisas assim. Minha mãe sempre foi essa pessoa, ela queria que eu fosse alguém na vida. Então, ela pegava essas referências boas que ela tinha e tentava passar pra mim. A gente tem duas estruturas fundamentais na nossa vida, que é a nossa família, que é tudo pra gente, e a nossa segunda família, que é a escola. Se não fosse o professor, o que seria de nós, né? Educação, fundamental. Né? Ô Jaqueline, as pessoas na rua, elas devem cobrar algumas coisas de você, quando não dá certo, né? Porque quando a gente fala previsão do tempo, não é assim, certeza do tempo, é uma previsão, né? Pode mudar. Hoje, cientificamente, avançou muito, então a previsão, ela é muito certeira. Mas já aconteceu de você falar uma coisa e no outro dia da outra? Já, claro que já. Primeiro que eu chego em vários lugares, assim, as pessoas já vão perguntando, ih, de novo, frente fria? Ih, Jaqueline, esse calor, não vai embora, não? E esse frio? Tô super acostumada. Mas já aconteceu um caso, sim, a gente tava vendo uma previsão pro fim do ano, que ia chover muito, no Natal e Réveillon. Tudo leva a crer que no dia da virada vai sim ter chuva, mas a gente vai atualizando. E aí todo mundo começou ali a comprar lona, roda, tijolinho ali para fazer aquele churrascão ali na laje. E aí o que aconteceu? Não choveu. Não choveu. Galera gastou uma grana com toda a estrutura e depois quando passou o Réveillon, e aí, cadê a chuva que não veio? Mas a gente sempre tem uma explicação. É um vento que demora um pouco para chegar, mas eu tô falando sério. Ou então atrasa a formação da frente fria. É isso. Mas, Serginho, tudo tá muito mais atualizado. A gente tem imagens de satélites, tem mais fontes. Então, a gente consegue fazer uma previsão mais próxima do que vai ocorrer. Mas é fato, né? É previsão. É, isso mesmo. Isso mesmo. Eu queria saber, a distância entre uma barreira e outra tem quanto? São 3 distâncias diferentes na prova. Do bloco de partida até a primeira barreira dá 40 metros. Entre as barreiras, 35. Da última. Quanto? Desculpa, entre as barreiras? Entre as barreiras tem 35 metros. 35 metros? Metros. Uhum. E da última barreira até a linha de chegada são 40 metros. Nossa, você vai decorando tudo isso, né? Você vai de olho fechado, né? Queria saber como é que é a sua largada, as suas passadas e o quanto você fica alto já deve ter medido, né? Sim. Em relação às barreiras. Com certeza, tem que ser bem programado, é algo que hoje em dia é automático, não penso mais para correr, não penso em a quantidade de passada que eu faço em cada barreira, mas quando você começa a treinar, a praticar, você acaba pensando um pouco. E hoje eu faço com 20 passadas até a primeira barreira, faço 45 metros, 20 passadas,
depois eu corro com 12 passadas, depois eu vou para 13, depois vira 19, vai trocando assim na correria. E a altura da barreira é 96 centímetros, algo nesse sentido, mas eu passo... 96 centímetros? 96 centímetros, quase 1 metro. E quando eu passo a barreira, eu passo em torno de 1,15 m, 1,20 m, assim. Porque a ideia é, quando você chegar na barreira, quando eu estiver por cima, em cima dela, eu já esteja na fase decente da passagem, para que eu consiga ser mais rápido, para chegar mais rápido na próxima barreira. Então tem uma matemática por trás disso, não é à toa que eu entrei no atletismo. Só última coisa, uma passada tua tem quanto? Uma passada minha tem 2,50 m. Uma passada tua tem? Varia entre é você deitado, né? Mais do que eu, a minha passada é maior do que eu, maior do que eu. Caramba. Aí eu tô em 2,50, 2,50 alguma coisa. Bom, pessoal, vocês sempre me encontram já aqui no palco do Altas Horas, né? Mas hoje a Mitsubishi me convidou para mostrar um pouquinho da minha vinda aqui nos estúdios Globo. Vamos ver como foi? Vamos lá, por favor. Pessoal, essa é a nova picape Mitsubishi L200 Triton Sport. Ela é espaçosa, versátil, ela é segura. Você pode curtir no fim de semana uma aventura ou então rodar como eu estou fazendo agora tranquilamente pela cidade. Meu amigo Pedro Bial também já teve o prazer de andar nessa picape. Se você quiser compartilhar essa experiência, é só você apontar o seu celular para o QR Code que está aparecendo agora aqui na tela. A nova L200 Triton Sport é muito tecnológica e ela é muito, mas muito segura. Ela tem um sistema semi-autônomo que ajuda e alerta o motorista a evitar, por exemplo, uma batida. Aceleradinha, né? Também é fácil de estacionar, leve, prático, uma delícia de dirigir. Muito bem, chegando aqui na Globo, aprovadíssima L200. Chegamos. Vamos lá, Altas Horas. Prontinho. Aí. Olha, você já pode agendar o seu test drive acessando esse QR Code aqui na tela. Dê uma chance para o novo, quebre barreiras, experimente. Valeu, obrigado. Mitsubishi, isso aí. Agora é hora da dupla ou ainda não? O que você quer que eu faça? Tem uma canção especial aí, preparada. Ah, é? Não, eu sei que faz parte dessa história. Tem uma dupla. Depois aí. Eu vou convidar ele pra cantar uma comigo, velho. Um dos três ali. Ah, de repente, o que você acha da gente? Eu vou convidar. Tem uma canção especial gravada em 96, que eu gravei com o Saudoso João Paulo, pode ser? Eu vou pedir pra vocês, se vocês souberem, um trechinho que seja, cantar junto comigo, pode ser ou não? Que tá todo mundo de pé? Mais bonito ainda, jogando as mãos pra cima, passando muita energia. Isso! É altas horas, gente.